Mesquita Islâmica. A Mesquita de Lages é uma das duas do estado de Santa Catarina e uma das quatro comunidades islâmicas no estado. Acredita-se que um dos primeiros árabes ao chegar em Lages na década de 60, apesar de não ter dados ou trabalhos falando claramente sobre isso, mas sabe-se que em sua grande maioria eram sírios e libaneses cristãos que deixaram seus países. Porém, entre tais, como em toda a onda migratória, notamos também a presença de muçulmanos, que logo começaram a se organizar e em abril de 1980, os muçulmanos abrem a Sociedade Islâmica em Lages, como relatam os jornalistas da época, e começam a construir a mesquita local para os muçulmanos ter um local grande de reunião. Assim, depois de alguns anos de trabalho, em 1986 é fundada a mesquita da cidade de Lages. Por cerca de 13 anos, essa foi a única mesquita do estado de Santa Catarina. A mesquita fica localizada na Avenida Castelo Branco, número 583, bairro Universitário, próximo à Uniplaque, Lages, Santa Catarina. Em Lages, ela tem uma bela arquitetura. Contrasta-se as cores verde e branco pelo lado de fora e por dentro a beleza na distribuição de cores, na posição dos móveis e luminárias, da grande beleza local. Nela ainda há, além do amplo salão de orações, uma biblioteca, salas para aulas e aposentos para os sheiks. A comunidade muçulmana local é totalmente sunita e são formadas por cerca de aproximadamente 50 famílias, muitas com origem árabe, porém há um grande número de revertidos brasileiros e a mesquita fica aberta sempre para as atividades e visitas de alunos ao local. A mesquita é uma das poucas no interior do Brasil que fica aberta todas os dias e horários para suas orações dos muçulmanos, exceto o matutino. O líder religioso local e libanês Sheikh Osman Mohammed fala que o salão das orações, ou musala, não possui qualquer móvel como cadeira ou bancos para permitir que o maior número de crentes possam ocupar o recinto. Devido à posição do Islã, da apresentação de figuras humanas, o salão possui nenhum tipo de figura religiosa ou de qualquer tipo para que o crente possa fixar totalmente a atenção ao Deus. Na entrada da mesquita, me deparei com a porta onde haviam vários calçados. Para entrar no local, no recinto de oração, é obrigado a tirar as sandálias ou seus calçados. De acordo com a entrevista que eu fiz com os muçulmanos presentes, onde o papo foi informal devido ao sheik responsável, ou seja, o líder religioso responsável pela mesquita de Lages, estar nos Estados Unidos e voltará somente no dia 15 de dezembro. Outro fato muito interessante a conversar com os muçulmanos locais da cidade de Lages foi que para todos, quando estão perante Alá, são iguais, inclusive as mulheres. Dois fatos interessantes me chamaram a atenção. Eles falaram que os homens não urinam de pé. Eles urinam agachado ou numa posição como se fosse evacuar para evitar que a urina contamine as suas roupas. A higiene é muito forte quando eles entram na mesquita. Uma coisa que me deparei ao entrar na mesquita, eles colocaram uma gota de uma essência, de um óleo aromatizante em meu braço, um perfume muito bom, pois segundo a crença deles, os anjos de Gabriel, que foi o anjo que levou a mensagem a Maomé, o local sagrado precisa ter um cheiro bom. A oração. Uma das observações é que todo muçulmano deve orar em direção à Meca. De acordo com essas imagens, eles mostraram para mim como você faz para localizar a Meca em qualquer lugar do mundo. A minha mão esquerda ficou em direção ao sol que estava se pondo. Logo, teremos o braço aberto para a direita, com os dois braços abertos, juntando em frente ao seu peito, é a direção à Meca. Isso vale também tanto para amanhã como para a tarde.
Tô aqui na mesquita, eles estão orando ali. Eu ganhei vários livros. Eles me deram esse livro, mas esse outro aqui. Na verdade, eu tô disfarçando como se eu estivesse fotografando, porque eles falaram que não podiam, filmar porque eles têm vergonha. Mas aqueles dois rapazes que estão lá, eles são de Moçambique, estão aqui até na nossa quinta-feira. Eles estão andando nas cidades, falando, conversando com os muçulmanos, né, com os irmãos deles. E assim, gente, fui muito bem recebido. Precisa ver o respeito e o amor e a consideração que eles têm pelo ser humano, viu? Fiquei bem Ah, surpreendido. E aquela, Mohammed. Mohammed. Allah.